Logo após o Sul-Americano, a gente iniciou um trabalho para elevar o nível de conhecimento tático das atletas. Em cima disso, a gente tinha alguns recursos didáticos, entre eles um diário, no qual elas tinham que relatar todas as ocorrências do treinamento, os pontos fortes e fracos. E além disso, a gente utilizou um software de análise de desempenho, né, específico para isso, que ele é combinado com uma plataforma virtual e funciona quase como se fosse uma rede social de análise de desempenho, no qual as garotas elas têm a oportunidade de olhar, acompanhar os treinamentos, assistir todos os vídeos. Eu consigo inserir playlists e tarefas para que elas façam durante esse processo e elas interagem diretamente com a comissão, tirando dúvidas, mostrando orientações às suas colegas, interagindo entre elas, entre setores do campo e até de forma coletiva. Isso tem sido muito efetivo porque a gente percebe a resposta delas. A gente acredita que elas têm uma compreensão muito maior agora dos espaços, das possibilidades de ação que elas têm dentro do jogo, que facilita com que elas tomem decisões um pouco mais rápido. Essa fração de segundo que elas tomam a decisão mais rápido ajuda a dar um pouco mais de velocidade e dinâmica no jogo.